Boa tarde, galera. Hoje estou fazendo um novo vídeo, o som do verão, do carnaval do verão. Esse projeto novo não tinha registro, encontrado ninguém que tinha esse nome. Esse projeto novo que eu estou fazendo, vou fazer um projeto que eu consigo a atividade do projeto que ninguém tem e não copiar nada de ninguém. Porque meu projeto é um projeto melhor que deles. Eu posso pensar, eu posso criar, eu posso tentar, eu posso, eu posso fazer a mudança do meu vídeo para botar música, botar as coisas todinha, entendeu? E eu vou criando uma, uma, uma oportunidade de criar, de conquistar o público, porque o público acredita e acredita em muito. E por que esse projeto novo? Projeto novo que eu vou criar muitas coisas que eu penso, muitas coisas que eu não sei, muitas coisas que eu não sei, eu posso criar também. Eu criar uma oportunidade de ter uma, uma, uma conquista uma conquista de um, sei lá, não explicar. Porque vai ter uma mudança do meu vídeo para músicas, todas as músicas, entendeu? Já foi 7 músicas já que já falta só. Tem 7 músicas já gravadas já. Com o nome do. Nome dos meus canais. O nome dos meus canal. Entendeu? O nome dos meus canal. Tá tudo inventado já botei já música, já botei tudo. Agora só falta só gravar. Só fazer o fundo, fazer as coisinhas e falar. Falar lá, sei o que, entendeu? E eu vou criar uma um site pra mim, um site pra mim. E e deixa e se vocês gostaram, deixa teu comentário, deixa teu like aí.